Esse colecionador cometeu um dos maiores erros da vida dele, uma das maiores cagadas do mundo de skins aí de CSGO, e eu vou mostrar pra vocês agora. Deixa um like aí se você estiver curtindo esse tipo de conteúdo curto, e vamos que vamos. Aqui no perfil dele já dá pra ver uma screenshot que fala mais do que mil palavras. Muito tempo atrás, esse colecionador aqui, quando os adesivos não valiam nada, resolveu aplicar aí em algumas armas padrões. Essas skins aqui no nosso inventário, que já vem aí na conta, né, padrão, como por exemplo a AWP verde. Só que o que aconteceu é o seguinte, esse cara resolveu aplicar, galera, uns adesivos muito caros. Tem 3 Titans na M4 padrão dele. E detalhe, ele nunca vai poder vender essa skin, ela não é trocável. Com o filtro de Kato 2014, dá pra ver que 9 skins padrões dele tem adesivos. Começando pela Tech9, que tem um Dignitas non-rolo, a M4. Essa aqui foi uma cagada grande, hoje cada Titan tá 40 mil dólares, então tem 3, mais um LDLC que custa mais de 20 mil dólares. Eu não sei o que esse cara tava na cabeça dele quando ele craftou isso daqui. Ficou lindo, ficou. Eu queria, na verdade, que fosse com 4 Titans. Acho que ficaria mais sensacional. Mas ele também fez uma parada pra combinar com a M4. A USP dele tem 3 LDLC, manos. 60 mil dólares aplicados aqui. Esse aqui é outro desperdício gigante dessa conta. Mas, mano, imagina jogar com um perfil que tem uma M4 padrão dessa e uma USP padrão dessa. Que absurdo. Algumas outras skins merecem atenção. Tem uma Glock com 3 nave, tem uma P2000 com 3 Titan. A Alp tem aqui um Dignitas, um Hellraiser e um VP. Só que tá horroroso, mano, horroroso. Ficou, ó, uma bosta. Até a 5.7 e a P250 dele também tem stickers. E a AK tem 4 naves, mano. Outro erro grotesco, 4 nave rolo nessa AK-47. Mas, mano, se a M4 dele fosse assim, eu acho que eu ia chorar, mano. Seria muito desperdício.